Cheguei, galera! Tudo show? Você sabe quem eu sou? Eu sou o Marcos Folador. E antes de começar esse vídeo, bora lá pra tela do YouTube aqui. Estão vendo o número, galera? 1.000 inscritos. 1.040 inscritos estamos. Eu vou vir num vídeo aqui. Fazer um react de um vídeo aqui pra vocês. Pra vocês verem como eu levo a sério. Isso que eu tô fazendo. Pera aí, deixa eu colocar meu fone, que eu esqueci até de colocar o fone. Esse aqui é um vídeo que eu fiz quando eu bati 50 inscritos. Vou fazer um react aqui pra vocês, galera. Eu ainda usava a câmera do celular. Eu não tinha computador. Eu fazia tudo pelo celular, subia os vídeos. Tá gravando? Aqui, aproxima, vai, guarda. A minha esposa gravando. E aí, galera do meu canal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. E aí, galera do meu canal, tudo bem com vocês? O Whindersson Nunes, eu não conhecia o Whindersson. Que ele fala ainda mais ou menos assim, né? Olha essa coleção aqui, velho. Tá tudo aqui ainda, ó. Só que tá aqui nesse cenário. Mas esse cenário aqui tá bem mais legal, cara. Se eu conseguisse... Um dia eu vou ter um cenário melhor que esse, com certeza, galera. Com a ajuda de vocês. Isso aqui tudo eu tenho, ó. A minha coleção de CDs, os Amiibos, a pilha de jogos. Essa pilha... Esse aqui são todos que eu já zerei. Esse aqui é os que faltava jogar. Que agora são duas pilhas aqui atrás. As caixinhas dos Amiibos que eu não tenho mais. Que eu retirei a parte de trás das caixinhas e tá guardado os desenhos, só o plástico que ocupa espaço que eu tirei. E aqui o meu PS3 com... Tá no menu do meu PS3 aqui com a wallpaper do Resident Evil. E o Mario. E o Wii. Só fazendo um vídeo rapidinho aí, agradecendo os 50 inscritos. Eu sei que não é um número muito grandioso aí, perto dos grandes canais, mas é um número importante de qualquer forma, então... Queria deixar meu agradecimento aí, você que tá deixando seu like sempre. A mesma camiseta! Pro pessoal aí que se inscreveu no meu canal e eu me inscrevi no canal deles, no canal de vocês. Eu tô aí sempre assistindo, sempre que eu posso. Eu fiz no início um esquema de o YouTube, essa família no... aí, essa no galera canal se ajudando. O Brasil é enorme, tem muita gente. E a gente vai crescer. Mas foi tipo 100 ou 200 primeiros, acho, só que eu fiz isso. No canal dos outros até, a gente conseguir os nossos fãs aí, vai... É uma caminhada longa, é uma jornada longa, mas que a gente não vai fazer sozinho, né? Junto aí com cabelo? Vocês. Que saudade do meu cabelo, mano. Mas eu tenho saudade quando ele tava molhado, tipo, no banho, tava lá lavando. Um cabelão, assim, lisão. Porque quando secava, olha a coisa que virava. Olha isso aqui, mano, que horror. Eu e vocês, nós todos, a gente vai crescendo. Essa qualidade de vídeo, galera, não dá pra melhorar? Eu queria falar nesse vídeo rapidinho mesmo. E agradecer, deixa seu like se você gostou desse vídeo também, né? Costume de todo youtuber. E compartilha com seus amigos o meu canal, se inscreva se não é inscrito. E é isso aí, tamo junto. Vamos ter sempre vídeos de... jogos, tá? 90% vai ser jogo aí, e quase todo dia eu vou estar postando vídeo pra vocês. Valeu? Então até mais. Obrigadão. Hoje é 99%. Valeu! Até a próxima! Pode encerrar. Esse final eu gosto. Gente, muito obrigado mesmo pelos 1.000 inscritos. 1K. Eu não fazia ideia de que ia conseguir chegar nesse número um dia. Então, já foram aí várias conquistas pra mim. Já estamos quase em 1.000 vídeos. Já chegamos nos 1.000 inscritos. Nesse tempo aí de caminhada de 2 anos no YouTube, que eu comecei lá em 2018. Conheci várias pessoas que me ajudaram. Agradeço a todas elas. Agradeço a você que está assistindo esse vídeo, você que assiste todos os meus vídeos, que deixa like, que acompanha as lives. Eu não vou falar nomes porque se eu esqueci algum nome eu vou estar sendo injusto com alguém e vão reclamar nos comentários. Então, todos vocês são muito importantes pra mim. Eu aprendi a fazer lives nesse
meio tempo, que foram muito importantes, inclusive, para conseguir ganhar, angariar mais inscritos ainda. Façam lives, você que tá começando um canal, fazer as lives é muito importante, tá? E eu queria fazer esse react. Eu pensei em fazer um Draw My Life, mas eu vou deixar isso pra uma outra comemoração aí, sei lá quantos mil inscritos vamos fazer, 5 mil, 10 mil. Porque, sei lá, eu tenho uma ideia, mas eu não tenho ainda as condições de colocar em prática, entendeu? Eu quero fazer um Draw My Life, eu não tenho dinheiro pra... Tá, vou fazer. Vou lá no centro, vou comprar um quadro branco e uma pilô e vou executar, entendeu? Mas, graças a Deus, chegou a monetização. Não quer dizer que eu vou ficar rico do dia pra noite, não. Porque o YouTube é assim, o YouTube é um oceano. Imagina um oceano enorme. E eu sou só uma gotinha. Eu e vários outros. Eu e milhares. Centenas de milhares. Entendeu? Mas eu não vou desistir do meu sonho. Eu não tenho a melhor câmera, eu não tenho o melhor microfone. Eu não tenho placa de captura ainda pra trazer dos meus consoles. Mas uma coisa é certa que tem aqui em cada vídeo é paixão e é amor pelo que eu tô fazendo. Porque tudo começou, o amor e a paixão começou com esse carinha aqui, ó. Esse carinha aqui, ó. Eu tenho a agradecer esse carinha aqui, que foi meu objeto de desejo por toda a minha infância. Um dia eu vou fazer um vídeo especial também, eu quero... É, vai ser no Draw My Life, contando a minha história. Começou com esse cara aqui, no aniversário de um amigo. E não foi Super Mario World o primeiro jogo que eu joguei, foi Street Fighter 2. Deixa ele aqui comigo o resto do vídeo. E eu sempre tive muita paixão jogando. E eu aprendi a gostar de fazer os vídeos, de trabalhar com o YouTube, entendeu? Eu gosto muito de editar cada vídeo, de cortar, colar, colocar uma transição, colocar um efeito. E tô aprendendo ainda, tem muito que aprender em edição. Eu não tenho uma pessoa só pra mim pra editar. Quem sabe um dia, depois de 1 milhão de inscritos, eu tenha pra fazer um trabalho melhor do que eu faço. Eu aprendi a fazer thumbnail. Eu adoro fazer thumbnail, é muito divertido, porque eu tenho uma veia meio artística, assim, eu gostava de desenhar muito na infância, então fazer as thumbnails é algo muito divertido pra mim também. E fazer os vídeos, eu tô aprendendo, eu tô me divertindo cada dia mais, porque eu tô aprendendo a me comunicar melhor com vocês. Eu sei que eu tô longe ainda de ser um bom comunicador, mas eu tô me divertindo nessa caminhada e agradeço vocês estarem junto comigo, apoiando o canal, deixando like, se inscrevendo e assistindo, cada um de vocês, né, que se inscreveu, né, no canal. E ativamos a monetização alguns dias. Nem todos os vídeos são monetizados, mas mesmo assim, vou dar um exemplo. O Life Strange Before Storm, os últimos dois vídeos que eu gravei, o vídeo 4 e 5, não foram monetizados por causa do critério das músicas, direitos autorais. Mas eu vou parar a série? Não. Porque eu quero jogar o game, eu quero zerar ele, que eu nunca zerei, eu tô achando o jogo incrível. Eu quero zerar pra vocês não perderem, né, a história, quem tá acompanhando aí. Imagina ficar sem seio da série. Quem não assistiu, né, quem não assistiu em outro canal e quer assistir no meu canal, claro, que tem várias, como eu disse, o YouTube é um grande deserto, eu sou apenas um grãozinho de areia, mas eu espero adquirir a minha parcela de público. Existem comentários que a gente lê às vezes que só incentiva a gente a continuar e não desistir, persistir. Isso é muito bom de ler, às vezes. Ah, sim, com a monetização chegaram outras formas de apoio ao canal, quem quiser, né? Óbvio, nunca se sinta obrigado a fazer nenhuma doação, doar nada, pagar nada, entendeu? Só apoia e doa quem pode e quem quer. Então, chegou o Super Chat e o Super Sticker aqui no canal agora nas lives, galera. Eles funcionam somente em lives e nos vídeos em modo estreia, que eu faço normalmente algum vídeo especial, bem diferenciado, ou estreias de série, início de série eu faço estreia, então uma maneira mais especial aí
de lançar o vídeo aqui no YouTube. Que a estreia, assim, quando acabou o vídeo, acabou a live, né? Porque a estreia é uma, digamos, uma live ali. Vocês podem interagir no chat, inclusive comigo, que tô sempre tentando interagir com vocês. E eu vou mostrar agora aqui na tela como que funciona para vocês. Muito bem, galera, eu tô aqui na tela de uma live que eu vou começar daqui a pouco. Tô gravando esse vídeo aqui com alguns dias de antecedência. E vou mostrar para vocês aqui, na minha primeira live, depois da monetização, já tá aparecendo aqui os ícones, ó. Os emojis personalizados e mostra que você apoia o Marcos Folador. Aqui é o Super Chat. Vou clicar aqui e aqui vão ter duas opções, Super Sticker ou Super Chat. Super Chat a maioria de vocês imagino que deva conhecer. Mas se não sabe, olha só. Você vem aqui e vai estar aparecendo o nome do canal e o valor. Aqui você vai digitar o que você quiser. Aí aqui, você pode também, se quiser, colocar um emoji, tá? Dependendo do valor, vai ter um limite de quanto você pode escrever, tá? Quanto menor o valor, pelo que eu entendo, menor a quantidade de caracteres aqui. Deixa eu fazer um teste, vamos ver. Deixa eu alterar o valor aqui, se eu colocar 20 reais. Ó, já aumenta para 225 caracteres, então... O sistema funciona assim, tá? Tô explicando somente. Quanto mais você doa, mais caracteres, mais coisas você pode escrever. Vamos ver se passa dos 225 caracteres. 50 reais vai para 250 caracteres. Suposições, tá, galera? Não quer dizer que alguém possa me doar isso, mas também não é impossível. 270 caracteres. E assim vocês notaram que vai alterando a cor aqui da caixinha, né? Onde você pode escrever. Isso é para além de diferenciar, né? Ter uma diferenciação de valores. Essa mensagem ela vai ficar aqui em cima do chat, tá? Destacada. E quanto maior for o valor dela, mais tempo ela vai permanecer aqui. Ela vai ficar por alguns segundos, dependendo da quantia, né? Por exemplo, um real, ela vai ficar 5 segundos, 10 segundos, não sei, é o certo ainda. E quanto maior o valor, mais ela vai ficar aqui destacada. E depois nós temos o Super Sticker, que veio... É uma novidade que chegou depois do Super Chat. E aqui nós vamos ter este personagem aqui, é uma fruta. É o Esperatacular. Essa pera é um típico surfista, ele é o maior fã de si mesmo. Esta é, sem dúvidas, a fruta mais confiante que você verá na sua vida. Se você simpatizar com essa fruta, esse personagem, você pode enviar um sticker desse aqui. Vou dar um exemplo aqui, ó. Você clica aqui e ele vai enviar por R$2. Ele vai descontar do seu cartão de crédito, você digita na hora ali. Acredito que aqui pelo computador seja só por cartão de crédito, celular também. E... reiterando, galera, não doe se o dinheiro não for seu, tá? Faça isso somente se for com autorização dos seus pais, né? Se você for menor de idade, é claro. E vamos seguir vendo aqui os outros. Esse aqui eu dei uma simpatizada com ele, achei ele carismático. O Popo. Um jovem hipopótamo chamado Popo saiu das águas da casa dele para curtir uma nova onda. Depois aqui tem esse gatinho aqui, fofinho. Esse aqui acho que meninas usam com mais frequência. Mas nada que boys também não possam usar, né? É o Bushiba. Depois de se perder do dono, Bushiba dedicou sua vida a motocicletas e travessuras. Mas agora ele decidiu recomeçar do zero. E aqui cada sticker, cada adesivo vai ter um valor, galera. Esses aqui eu achei meio esquisito, sei lá. Uma coisa bem do YouTube mesmo, bem layout do YouTube mesmo. Eles têm esse formato de ilustração aqui. Maiores fãs, essas pessoas sempre incentivarão você, serão as primeiras a curtir sua transmissão ao vivo, adorarão sua presença incondicionalmente. Elas são seus maiores fãs. Pois tem esse personagem aqui, meu Deus. Ele parece ser japonês, né? Limão energético e limão bebê. O limão energético gosta de experimentar coisas novas e interessantes, e o limão bebê gosta de copiar tudo que o limão energético faz. Legal. Depois tem aqui... Alguns mais icônicos, tem o likezão ali por R$1,99, vlog, cansado, esperando. Achei legal isso aqui, um dia, se eu for mandar pra alguém um adesivo, eu vou mandar um desses aqui. Novo, game over, quando alguém morrer, manda um game over, olha só que massa.
pessoal começar a cantar, ou se você quiser que o seu streamer cante, manda um microfone. E são todos R$1,99 esses aqui, ó. Legal. É um kit mais econômico e não diz nada sobre ele. Depois tem aqui outros itens aleatórios. Banana. Ah, que massa, cara. Eu não conhecia isso aqui. Pipoca. Hambúrguer. Que show. E por último, 99 centavos. Uma carinha feliz. Uma piscadinha. Aqui são os super econômicos, ó. Tem o Totozinho. Tem a nota 100. Tem esse aqui, se ficou chateado. A minha esposa costuma me mandar bastante essa carinha aqui. Blah, nojo. Olha que massa, mano. Esses são os stickers, galera. E aqui, deixa eu ver, tem os emojis personalizados. Aqui é o que vocês têm acesso atualmente, né? Tem os stickers aqui do YouTube, os adesivinhos e os emojis normais. Na verdade, isso aqui são emojis também, né? Só que mais personalizados. E é isso, né? Você vai clicando aqui, vai aparecendo os diferentes emojis. É isso aí. Uhum. E tem outra coisa que eu gostaria de falar com vocês, galera, que são os anúncios, né? Como eu disse antes, o canal monetizou. Espero que vocês tenham agora paciência comigo, porque a maioria dos vídeos vai ter anúncio. Eu imagino que só os que têm direitos de copyright, né, que não são monetizados, não vão ter anúncio. Eu imagino que, por exemplo, os últimos, como eu falei antes, os últimos dois episódios aí do Life Strange não vão ter anúncio porque não são monetizados, né? Então, isso aí é o lado bom, né, pra vocês. Eu não imaginava que os jogos podiam dar tantos copyrights e direitos autorais, sabe? Então, pode ser que vocês vejam ainda aqui no canal muitos vídeos sem anúncio por causa que aquele vídeo teve os direitos de monetização bloqueados. Ah, galera, esqueci de colocar no vídeo, falando aqui direto da edição. Se você detesta anúncios como eu detestava na hora de assistir meus vídeos preferidos e meus youtubers preferidos, existe o serviço do YouTube, pra quem não conhece, vou explicar agora, é o YouTube Premium. YouTube Premium. Você paga um valor aí de R$19,90, tá? É R$20 por mês. E são as seguintes vantagens: não vai ter anúncios nos... Quando você estiver conectado em qualquer dispositivo com a sua conta, você pode logar na televisão, no PC, no celular, tá? Só deixar logado a sua conta de e-mail que não vai ter mais nenhum anúncio. Outras vantagens que não são só os anúncios que são bloqueados. Você pode, pelo celular, pode baixar os vídeos que você quiser em casa, você baixa e fica lá no seu celular, depois você pode assistir sem internet. Isso é ótimo. Eu, por exemplo, uso no meu trabalho formal lá, quando na hora do meu intervalo, eu vou lá e assisto os vídeos que eu já deixei baixado em casa. Isso é maravilhoso, incrível. Você pode baixar também, você tem acesso ao YouTube Music, que é a biblioteca de músicas do YouTube. Você pode baixar gratuitamente e ouvir a hora que você quiser também. E você tem acesso aos YouTube Originals, que é tipo as séries, como se fossem as séries do Netflix, só que são exclusivas do YouTube. Tem séries lá, por exemplo, o Whindersson já apareceu lá com uma série exclusiva dele, quando ele bateu, sei lá, com 30 milhões. Só que, cara, não são... Não, é... não vou falar disso porque eu não sei. Eu ia falar que das séries que não valem muito a pena, porque elas são todas em inglês, mas pode ser que tenha coisa com legenda em português, mas as séries que eu tive interesse de acessar até hoje... Elas eram em inglês, sabe? Eram em outras línguas. Mas deve ter bastante coisa em português, sim. É só procurar bem. É que eu me interesso mais pelos vídeos. Eu não vou muito atrás das séries. Eu não assisto nem direito série no Netflix. Então, que dirá séries do YouTube. Tá, galera. Só esse parênteses. Só que existe o YouTube Premium. Se você quiser, se você for menor de idade, peça, fale, converse com seus pais. Quem sabe eles também não gostam muito de anúncio. E você não vai estar me prejudicando. Porque os criadores, eles recebem uma porcentagem ali de quem assiste com o YouTube Premium, né? Quem assiste tá pagando por mês, o YouTube tá recebendo, ele divide com nós criadores esse valor. Beleza, galera? YouTube Premium. Mas a gente vai seguir em frente, galera. Sempre
tentando trazer conteúdo com muito amor, com muita paixão, sempre tentando trazer alguma coisa diferente para fazer vocês rirem. Eu agradeço muito novamente por todos vocês que se inscreveram no canal, que ativaram o sininho, que estão deixando like, que estão compartilhando e curtindo. Se você quer me ajudar a fazer o canal crescer, continue assim e compartilhe o máximo que puder em suas redes sociais, no Face, no Insta, com algum amigo, amiga, com algum parente. Pare para assistir o vídeo com alguém aí do seu lado, converse, bata um papo, quem sabe a pessoa se inscreve também. E a gente tá na caminhada, galera. Eu vou continuar caminhando sem olhar para trás, junto com vocês. Espero fazer vídeo especial ainda aqui de 5 mil, 10 mil, depois dos 10 mil, 50 mil. O próximo vídeo especial aqui, galera, já vou deixar vocês avisados, vai ser o de 5 mil inscritos, tá? Eu sei que a meta agora é 2 mil, mas vídeos para eles se tornarem especiais é exatamente isso. Tem que ser um momento único, um momento mais, sabe, raro. Então, 5 mil inscritos eu vou preparar alguma coisa, tentar preparar alguma coisa, quem sabe, mais bem produzida, mais trabalhada. Vamos pensando que as ideias estão sempre pipocando aqui na minha mente. Como vocês viram aí com o novo quadro do canal Lançamentos de Junho, Lançamentos de Jogos. Vocês viram. Então é isso, galera. Eu tô... Uma grande parte desse crescimento nos últimos tempos aí do canal foi por causa da pandemia, que eu pude me dedicar quase que 100% ao canal, começando as lives da tarde e gravando vídeos com mais frequência, melhorando cada vez mais a produção aí. Ah, sim, tem mais esse aviso para dar para vocês. Eu vou retornar ao meu trabalho formal a partir do dia 13 de junho agora. Então as lives aleatórias da tarde, eu tô pensando em trazer elas para de manhã, para eu não parar com as lives para vocês. Então eu tô pensando em um horário ali a partir de 10 horas, no mínimo 10 horas, das 10 até o meio-dia, ou antes, quem sabe, se eu... vai depender do dia, se eu conseguir acordar mais cedo, 9h30, tá. E esses vídeos gravados de séries vão continuar com certeza, só que eu passaria eles pra de tarde, porque eu trabalho da tarde até a noite, então pra tarde ali não ficar aquele vazio, eu vou incluir o vídeo gravado, entendeu? Então, lives serão de manhã, vídeo gravado de tarde. Live da noite vai começar um pouquinho mais tarde, porque eu chego tarde em casa depois desse trabalho. Então começaria 11h30, meia-noite, até 1h30, 2 horas da manhã. Forma de eu ter membros aqui no canal, por enquanto, é os membros lá do grupo do WhatsApp. Se você quiser ser membro lá do grupo, é só entrar pelo link que tá aí na descrição. Que eu imagino que só funciona com celulares, tá? Porque tem bastante gente que relata que o link dá erro, mas tem bastante gente que entra pelo link, entendeu? Então... Ah, paciência. Galera, acho que é isso. Se vocês tiverem sugestões, por favor, deixem nos comentários. E nos domingos eu não faço live, então eu tenho que sempre preencher com algum vídeo diferente, algum vlog como esse aqui, especial dos mil inscritos. Eu tava pensando, quem sabe eu não consigo trazer, começar a trazer, fazer finalmente o meu quadro de respondendo perguntas. Deixem nos comentários desse vídeo aqui perguntas que vocês têm sobre mim, sobre o canal. Qualquer pergunta, sobre qualquer outra coisa também, que eu vou tentar juntar e quem sabe domingo que vem eu já trago um vídeo, o primeiro vídeo de perguntas e respostas aqui no canal Marcos Volador. Pode ser? Combinado? Então tá, conto com vocês. Se não tiver, é porque vocês não mandaram pergunta, tá? Então, eu vou nessa. A gente se vê na próxima partida ou live aqui no canal Marcos Volador. Muito obrigado novamente pelos 1k de inscritos. Tô indo, galera. Fui!